Gente, os consumidores de Três Lagoas poderão realizar vários serviços em uma ação do PROCON que vai acontecer amanhã, sexta-feira, na Praça Ramestev. Amanhã é comemorado o Dia do Consumidor. O repórter Sidney Cardoso tem mais informações pra gente sobre esta ação. E nessa semana do Dia Internacional do Consumidor. A Prefeitura de Três Lagoas, através do PROCON, vai lançar um projeto itinerante com ações para o consumidor aqui em Três Lagoas. E para falar mais sobre esse projeto, eu estou aqui com o diretor do PROCON, o Nuna, que vai falar mais sobre esse projeto. Muito obrigado pela entrevista. Que projeto é esse? Esse projeto, sentamos com o prefeito e o prefeito pediu ampliar mais o PROCON no município né, para as pessoas terem mais acesso. Então, nós tivemos a aquisição da Van estamos lançando o projeto agora dia 15, que é o Dia Internacional do Consumidor, e vamos lançar o projeto lá na praça, das 9 às 15 horas. E a partir daí, nós vamos fazer eventos toda semana, e aproveitando também a Van nós vamos fazer o projeto do Consumidor do Futuro, ensinar os pequenos na educação, na, na, junto com a Secretaria de Educação, ensinar o pequeno o que ele vai fazer para o futuro? Como ele vai comprar? O que, que ele vai evitar fraude? Porque nós temos que ensinar os pequenos, porque eles vão ser o do futuro. Porque quem está hoje é difícil você, você consegue orientar, mas muitos você já não consegue. Cai muito em golpe, é muito fácil e as crianças não. Criança faz um trabalho muito bom e todos os projetos com crianças. Todos os municípios que fazem isso, o futuro é bem, mais, bem melhor, é muito mais prático e o conhecimento deles é muito muito acima do, do, do que é hoje entre os adultos. Então, para destacar, qual é o principal objetivo do lançamento desse projeto aqui em Três Lagoas? Nós vamos atender nos bairros, atender no centro, orientar as pessoas, continuar atendendo as reclamações, abrindo as reclamações. E o interessante é educar hoje as pessoas no, no, nos bairros que não tem conhecimento como evitar fraude. É muito grande o número de fraude hoje. Então a gente quer orientar isso aí, evitando fraude para que não tenha tantos problemas no futuro que acontece o dia a dia aqui nosso. Nessa sexta-feira vai ter a primeira ação do projeto então. Como é que vai funcionar essa ação e aonde vai acontecer? Na praça, né, central. Vai ser das 9 às 15 horas. Nós vamos ter atendimento normal, como se fosse atendimento presencial aqui no PROCON. Vai ter atendente, vai ter mesa de sala para atender, cadeira de espera. É um atendimento normal do PROCON. E orientar muitas pessoas. É bom você estar tá perto do consumidor, porque muitas vezes a pessoa sai com a reclamação e vai para casa e depois, ah, eu não vou lá no PROCON, não. E ela sai de do, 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 do um banco, sai de algum lugar e vê ah, o carro ali, é muito mais fácil para ser, ser atendida. Que tipo de serviços vão estar disponíveis nessa ação para o consumidor? Todas as reclamações, todas as denúncias, o que é feito aqui vai ser feito lá. Perfeito. Então, para pontuar mesmo, a é questão de horário: é... que vai acontecer o evento? Na praça, né, no centro, das 9 horas até as 15 horas. Perfeito. Muito obrigado, diretor. Voltamos com vocês aos estúdios.